Eita, homem poderoso! Fala, Geeks! Aqui é o Metal do canal Geeks em Roça e hoje trazendo para vocês no quadro Os Donos dos Actions, Strider, He-Man, Mattel. E para ver todos os detalhes da figura, fique com a gente até o final. Se gostar, se inscreva e deixe aquela curtida para ajudar o canal. Beleza? Bora pro review! Bora! Os donos dos actions. E voltamos, pessoal, trazendo o Strider, fazer o review dessa figura que eu já estava aguardando há um tempo. Aí apareceu uma promoçãozinha e tal, eu falei, agora é a hora. E aproveitei. Agora eu quero mostrar pra vocês. Vamos lá? Dá uma olhadinha na caixa. A caixa amassada. Infelizmente chegou aqui no plástico bem sem vergonha, sem proteção nenhuma, e o que deu? Amassou a caixa, né? Fazer o quê? Então temos aqui Strider. Parece ser um dragãozinho, assim, um pseudotânia e outro também. Essa arte aqui, ó. Esse He-Man usando o Strider, esqueleto, terceiro do ar. E aqui o... Caramba, agora que deu não. Na hora eu vou lembrar. Pegou a basezinha, né? Tem que aqui no bar. Às vezes acontece. Os personagens saíram, né? Aqui mais detalhes e tal. Mais arte. Tome arte. Quem gosta, né? Meu caso, por exemplo. Um pouco a caixa. Gosto pra caramba dessas artes. Ok, vamos ver a figura. Aqui. Uma maçã na caixa. E... chega aqui os elásticos. O editor mesmo assim vai acelerar o vídeo, tá? Tentar tirar. Agora alguns elásticos desses para usar em outras coisas. Alguém faz isso aí também? Diz aí nos comentários pra gente. Tá bom, tem elástico. Mas, deixa eu ver. Aí tem algum prêmio na pata dele. Aí, pronto. Tem mais um aqui pra dentro. Ficou. Peraí, não vou mostrar a figura principal ainda não. Vamos ver os acessórios primeiro. Três aqui. Acessório para prender ele na base. Preso, deixa eu ver. Caramba. Ele bem preso pelo elástico, ele tá bem preso lá no. Pega uma ferramenta para ajudar aqui. Não saiu, vamos lá. Mas perdi. Para tão longe. Aí voltou, chega. Aqui, ó.
duas aquelas armas, né, que vem no Strider clássico. Uma cerquinha, enfeite, né? Ali enfeite mesmo, tá com um cavalo desse tamanho não dá um salto maior que essa cerca. Não, mais um cavalo muito moderno. Caramba, vai ter que tirar aqui, viu? Nossa, bem protegido, então tá soltando na embalagem. Tem que ver amassado. Proteger mesmo. Começou a soltar aqui, ó. Vai soltar. Nada na caixa? Não, só relaxa. Tirei esse aqui, ó. Esse de disparos, né? Legal, translúcido. O material. Não, plástico maleável. Legal. Menos difícil de quebrar. Esse aqui eu já mostrei pra vocês. A base ainda não. Também aqui uma base. De acordo com a caixa, você consegue acoplar ela no playset do Castelo de Grayskull. Com certeza essa parte aqui. Agora vamos ver o Strider, pô. E... ó, detalhes. Azul. Adesivos igual nos anos 80. Adesivinho. Bem parecido. Agora bem pintado, né? É uma peça sem pintura nenhuma. Isso, articulação. É legal, né? Vamos ver as articulações aqui. Cabeça. Para baixo, tá bem. A cabeça é um parte mais dura. É isso mesmo. Vamos ver as patas. Dentro. Ó. Lado. Praticamente eles são iguais, né? Canhão, vira a massa do corpo. Esse acendo que permite esse encosto. É bem parecido, viu, galera? É um vazio ali, né? Tem que saber o tamanho do boneco. E ó, vamos colocar esse assim. Colocar o capacete no fogo, né? Você lembra daquele capacete que vem nos Classics, no Strider Classics. E ó, ficou irado, hein? Curti. Bom, os efeitos de disparo, deixa eu ver. Aqui. E legal. Ah, o braço, outra novidade. Um arreio, né?
como é que tá segurando. Não senti nada. Meio evoluída. Uma basezinha, deve ser aqui, ó. Capacete, aí tem ó, aqui o suporte. Aqui ó, lá embaixo aqui, ó. Encaixa na barriga dele, dá aquela empinada, ó. Não, hein? Vou até pegar um boneco Orange pra ver um que vem Battle Armor, madeira de batalha. Vamos ver como é que fez aqui. Segura aqui, ó. Curti pra caramba. Tava querendo mesmo esse. Não decepcionou. Bem legal. Vou botar de ladinho aqui para comparar. Aqui dos anos 80, Slider. Evolução, hein? Não tinha articulações, agora tem. Pintura, tá vendo? Pintura em alguns componentes. O capacete, né? Que é esse aqui, ó. Capacete bem parecido. Mais definição e maior. Então, vamos ver a medida. Ó, pegando aqui a base, vou colocar de normal. A base. Vou colocar aqui de lado. Então, vamos lá. Tá medindo por volta. O movimento também tá não atrapalhado. E esse chifre aí tá dando uns 20 centímetros. Vamos lá, sem o capacete. Sem o capacete. Vou tirar isso aqui também. Pra gente poder visualizar. De cima a baixa. Uns 18 centímetros. Vamos ver o clássico quanto media. Retrô, né? É, por volta disso também. Então, Slider. Vamos lá para nós. Olha, agora me surpreendeu. Não vi assim defeitos, né? Não por agora. Gostei da figura, ficou legal. O Origins vai ficar legal também com o Revelation. Então vou dar uma nota 9.9. Tá bom, quase 10, hein? Arredondada 10. E aí, vocês gostaram? O que vocês acharam? Ficou legal, né? Comenta aí com a gente. E até o próximo vídeo. Valeu!